Antes do clássico, uma palavra pairava sobre o estádio do Arruda: favoritismo. Mais de 35 mil tricolores saíram de casa para acompanhar o primeiro jogo da semifinal contra o Sport, conscientes que ele, o favoritismo, estava presente. Falando sobre o favoritismo, existe sim, né? Querendo ou não, o time do Sport está bem mais estruturado, né? Bem mais qualificado, jogadores de mais renomados. Favoritismo, temos que compreender que é o Sport, atualmente o melhor elenco, folha salarial. Mas a confiança do Santa Cruz nunca vai ser abalada. É aquele negócio, né? É bom lembrar que estamos falando de clássico. Enquanto a bola não rolava, se falava em favoritismo, mas só do lado de fora. Dentro, nenhum dos treinadores endossava esse discurso. O futebol está igualado, hoje jogamos em condição de visita, mas eu tenho muito respeito por adversário. Itamar, que poderia até, né, jogar esse peso para o outro lado, foi na mesma linha. O jogo se decide aqui dentro, né? Não é por essa parte financeira ou pelo maior grupo, maior investimento do adversário, por estar na divisão, na Série B, brigando para chegar na Série A. Quando a bola rolou, o jogo deu razão aos treinadores. Estamos falando de clássico. O então favorito Sport pouco jogava e muito errava. Olha que vacilo, agora o Santa pode se aproveitar. Thiaguinho limpou, bateu pro gol! Travado na marcação! O Santa foi o grande protagonista do primeiro tempo. Era mais presente no ataque, criava lá na frente. Empurrado por mais de 35 mil vozes na arquibancada. E por uma voz na área técnica que não deixava ninguém desligar. Itamar Schulli esperou até os 44 minutos para ver o bom jogo do Santa virar festa. Aqui vem outra vez o Santa, que bolão no meu. Olha o gol do Santa Cruz! Gol! Lucas Siqueira, camisa 8! E com o pé direito ele mandou no cantinho! O Sport voltou mais ofensivo para o segundo tempo. Sosso tirou o volante Fabrício Domingues e colocou esse aí, ó, Barleta, que tinha feito 3 gols nos 2 jogos anteriores ao clássico. E o time melhorou, voltou criando mais. Mas o clássico, que estava quente, deu uma esfriada. Ih, rapaz, apagando a Ruda! Vai parar, vai esperar que os refletores se acendam novamente. Refletores apagados e arquibancada acesa. Durante 26 minutos. E recomeça o jogo. E a galera aplaude no Arruda. A partida recomeçou e o Santa nem parecia frio. Aos 22 minutos, a chance do segundo gol caiu nos pés de Thiaguinho. Pra fora! Nós tivemos a bola do jogo no nosso pé. A gente faz aquele segundo gol, aquela oportunidade, o jogo já era 2-0, uma chance claríssima que a gente teve. O Sport tinha pressa, mas não tinha capricho para finalizar. O grande favorito viu a derrota ficar muito perto de acontecer. Mas é sempre bom lembrar que estamos falando de clássico. E da mesma maneira que o favoritismo do Sport não fez a menor diferença aqui no Arruda, o bom jogo do Santa Cruz não foi suficiente para garantir a vitória. 45 do segundo tempo. Antes da cobrança de falta de Filipinho, Mariano Sosso estava nervoso, andando de um lado para o outro. Bate o Filipinho! Finalzinho, o Sport ainda perdeu o lateral direito Pedro Lima, expulso depois de tomar o segundo cartão amarelo.
O clássico das multidões terminou empatado por 1-1. Um jogo que começou com um grande favorito e terminou com tudo igual. Estamos falando de clássico. E próximo sábado tem mais. Acho que é um resultado muito positivo pra gente buscar dentro da nossa casa a classificação para a final. O jogo está aberto, o resultado está aberto. E sábado tem outra batalha.